Hoje eu tenho uma dica super bacana para você que tem o seu animalzinho de estimação. E essa dica vem direto, é claro, da Casa Máxima. A Casa Máxima que está sempre presente quando se fala em vestir a nossa casa. Gente, olhem o que são esses tapetes aqui, que são super fofinhos. E eles são ideais para os nossos animaizinhos. Eles podem vir em vários tamanhos, eles podem vir em formato de pelego. E vocês não têm noção, eu já testei em casa com os meus. Eles são maravilhosos, além de fofinhos, os cachorros e os gatinhos respeitam o tapete. Ele pode ser lavado, ele é todo feito em poliéster, pode ser lavado e o preço é muito bacana. Então, para você que tem o seu cachorrinho, o seu gatinho em casa, isso aqui, ó, é o ideal. Coloca na máquina, lavou, tá novinho. A Casa Máxima tem exclusividade desses tapetes aqui na Benjamin Constant e na Venceslau Escobar.